We owe a great deal to Dr. Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alex has just installed... Eu não sei se meu pulso é fino ou se o meu pinto é grosso demais. Meu pulso e meu pinto são iguais. O meu pulso e meu pinto são iguais. Eu não sei se meu pulso é fino ou se o meu pinto é grosso demais. Grosso demais, grosso demais. Grosso que grosso demais.